Fábio, quartas de final da Supercopa, com o Mano jogando em casa aí contra o União RD, podendo empatar no final, jogo tenso, jogo duro, 0-0, e vocês conseguiram a vaga pra semifinal, né? Conta pra gente um pouquinho aí como é que foi esse jogo de hoje. Foi muito pegado, eu quase que consigo fazer um gol ali, mas eu tinha perdido a força e eu não consegui fazer, né? Nós pressionamos o jogo todo, mas nós não conseguimos fazer o gol. E como é que foi pra controlar a emoção aí? Porque eu percebi que foi um jogo bem intenso pros dois lados, né? Os dois times ali bem nervosos, porque um gol do adversário estava fora, né? E por outro lado, o 0-0 era um placar perigoso, né? Como é que vocês conseguiram controlar essa tensão toda aí? É, também não sei não, mas foi... Nós passamos e é isso. Vai dedicar pra quem essa classificação de hoje, hein? Pra minha mãe e pro time. Pra mãe, pro meu pai e pro time. Tá ótimo. Olha, parabéns pra você, pro time todo e boa sorte no semifinal aí da competição. Obrigado.